Beleza, tranquilidade, Matheus, Lucas, aqui na voz. E hoje, galera, eu trouxe pra destruir, degustar com vocês enroladinho de salsicha com massa de pastel. E também tem aqui, ó, molho de cheddar, sem cheddar. E agora é o salve da galera, bora pro salve. Bora pro salve. Salve, Sasuke, desgraçado, tamo junto. Salve, outro desgraçado, salve, Lucas, tamo junto. É nóis. Salve, Kaique, tamo junto, Kaique, é nóis. Salve, Maxson Douglas, desculpa a demora, irmão. Salve, Cris, tamo junto, Cris. Cadê o Greg? Tá aqui. Salve, Carla, Emily, tamo junto. Salve, Tercio Gustavo, tamo junto também. Salve, Tercio, Sui, como que é essa parada aqui? Salve, Sully, tamo junto, Sully. Oh, é o nome do cara. Salve, Esmiteiro, pensei que era outra coisa. Esmiteiro, tamo junto. Nem queria imaginar que eu pensei. Quem adivinhou, deixa nos comentários o que eu pensei sobre o Esmiteiro. Salve, Esmiteiro, tamo junto. Salve, Amanda Barros, tamo junto. Barros. Salve, João Pedro, é nós. Quer salve? Deixa nos comentários, beleza? Que no próximo eu mando pra você. Se eu demorar a mandar seu salve, me perdoa de coração, hein? Tem bastante, graças a Deus. E pra fechar a parada, se inscreva no canal, deixa o like. Likezão, pra ajudar o canal a crescer. E bora me ajudar a bater uma meta de 2 mil likes. 2 mil likes não custa nada. Tá ótimo, 2 mil likes, entendeu? Tá e segue nós no Instagram. O meu é MatheusASMR21. Lucas_98. Segue nós. Fechou. E do nada brota aquele sucão. Pesado suco, mano. E vai deixando, hein, a sua sugestão para o novo quadro do canal, pedido da galera, hein. Deixa aí, ó, nos comentários o que você vê. Calma. O que você quer ver eu comendo no novo quadro do canal, pedido da galera, beleza? Pô, Luca, você é foda. Põe aqui, ó. Cheddar sem cheddar. Sim. É. Olha pra câmera ou pro bagulho. Você que sabe o que você faz. Tá bom. Pera. Agora é sério, chega de brincadeira. Molho rosé, quer?
Olha o Zé. Thank you.
Mais uns 10. Mais uns 10, né, comia. Faltou um queijinho no meio também, né? Um queijinho no meio ia completar essa maravilha. Que delícia. Agora. Não, agora não é o fim. É o fim. É o fim, galera. Quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal também. E tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo.